Para de rir. Tira o sorrisinho do rosto. A parada aqui é séria. Presta atenção, hein? Vem comigo! Salve, salve a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Júlio Cateroide e no vídeo de hoje a gente vai dar uma buscada, uma varrida. Vamos ver o que a gente encontra na internet com o nome de Cateroide. Vocês viram que recentemente a gente comemorou 150k de inscritos. Porém, no vídeo de hoje, eu quero mostrar pra vocês o que eu encontrei na internet que envolve o nome do Cateroide. Mas antes, eu já quero pedir pra você deixar o seu like e também se inscrever no canal. Eu vi que tem uma galera que acompanha aqui e que não é inscrito. Então se inscreve aí, eu tô pedindo faz tempo, na amizade. Não se sinta pressionado, entendeu? É que é só uma inscrição, não vai levar muito tempo. Até eu mirar aqui, você já conseguiu se inscrever, pô. Quero começar mostrando pra vocês Cateroides Moto Group. Eu não sei o quanto vocês estão na internet, mas eu me deparei com Cateroides Moto Group. E veja que existe um grupo mesmo de moto. Para de rir, velho. Vai vendo, tem a motoca vermelha com o logo deles, os guidão, o Red School na frente, mais dois Red Black School do lado, Cateroides Moto Group. É lá da Palhoça de Santa Catarina. Olha aí o cidadão do Cateroides Moto Group. O André, ó, o jaquetão do André. Ô, André, manda uma jaqueta aí. Brincadeira, velho. Não, tá zoando, mano. Olha o tamanho do logo, Cateroides. E o logo, muito foda, foda pra caralho. Aí o jaquetão? Não. André, presta atenção. O jaquetão desse daí seria totalmente foda. É sério, André. Manda. Não se sinta pressionado, André. É que é legal de usar. O cara faz um rolê mesmo, cara. Tá, pelo que eu entendi, é ele e a mulher dele. É o casal. Moto Gruba, moto vermelha é dele. Lugar também sensacional, diga-se de passagem. Altos rolê da hora com o nome Cateroides Moto Grupo Andina e no Brasil. Olha aqui o que eu achei. Em 2007, a família do grupo Cateroides MG não é Minas Gerais, é Moto Grupo. Para de rir, mano. Começou a jogar um jogo online mais conhecido como Tibia. Durante essa época, existia um site de informações sobre o jogo que a família visualizava. A família visualizava. Não era só ele. Presta atenção nas entrelinhas. Com muita frequência e já era fã. Com isso, o site foi fazendo parte das nossas vidas. Junto com a caminhada jogando Tibia. Ainda nos dias de hoje, o jogo faz parte do nosso cotidiano. Mas como montamos o nosso próprio grupo de motociclistas e precisava de um nome, tivemos a ideia de unir duas coisas que gostamos: jogo mais moto. Por isso surgiu Cateroides Moto Group. André, parabéns pelo grupo. Eu já tenho mostrado esse grupo lá no Instagram. Inclusive, se você não acompanha, acompanhe. Eu só tô pedindo pra você seguir lá. Não tô te obrigando a nada. Lá você vai poder acompanhar mais coisas que acontecem no nome Cateroide, em tudo que envolve eu e o Cateroide. E também ver eu sem camiseta com mais frequência. André, parabéns pelo grupo. Muito sucesso pra vocês. Espero um dia poder trombar vocês, dar um abraço, tirar uma foto junto. Você empinando a moto. E tá aí o Tibão fazendo parte da nossa vida. E agora o que nós temos aqui? Fan art do Cateroide Tibia. Não, o maluco desenhou numa folha o logo do canal. Ficou bonito, PCzinho embaixo. Pera aí, não é na folha. É na parede, é grande o bagulho, viado. Deve ser isso aqui. O tamanho da minha barriga. Quem que desenhou? Slim Joker. Embaixo o site do Caterote. Tem uma galera curtindo embaixo. Pareceu um spam aqui, velho. Esse eu não tinha visto, tá vendo? Tem pessoas que fazem as coisas e não me manda. Tem que me mandar. E eu sempre falo, faz anos que eu tô pedindo as coisas numa boa. Eu não tô brigando a ninguém. Slim Joker, um forte abraço pra você. E faz mais, manda mais pra gente. Agora é eu no Pokémon e magro. Murilo de Oliveira, é isso. Cateroide PokX Games. Tem as tags aqui de anime, filho, guefilho. Tem a barbeta, a bombeta com o cheirinho, a pokebola, e foi feito em 2016.
28 de junho de 2016. Feito por Tribiani. Tem mais? Ah, tem EuGM. Olha que foda. Murilo de Oliveira, ele mesmo. Tribiani. O que, que é isso aqui? Imagem size. Que tem um vídeo aqui que ele mandou junto. Ele pegou eu lá no jogo, eu sendo GM, e desenhou o GM com a capa, só que com a minha... Cara, foda! Eu acho que você poderia fazer mais, sabe? Assim, do nada. Agora eu vou mostrar uma coisa que eu encontrei na internet envolvendo o meu nome e ao mesmo tempo quando era fansite. Obviamente eu não vou ler isso daqui em inglês, então eu vou carcar isso aqui e traduzir para o português. Acompanha comigo. Por que a réplica do boneco do Cateroide? A tradução ficou foda. Por que a réplica da boneca de Cateroide? Ai, eu sou uma boneca. Por que o Cateroide Doll é chamado de Carmesim? Crimson. É, mudou o nome. Acompanha comigo. A maioria de nós sabe que o NPC Jorge muda 20 fichas de 20 Silver Hide Token. Vou traduzir aqui. Por uma réplica de fansite. O que é uma réplica de fansite? Você, por exemplo, se eu fosse fansite e você quisesse ter o Cateroide Doll, como que você ia fazer? Você teria que participar de algum evento que eu fizesse pra te premiar com isso. Mas pra ganhar um item de um fansite, além de ser difícil, às vezes muito raro, ou até mesmo alguns fansites nem existem mais, como é o meu caso, você pode trocar 20 Silverhide Token por uma réplica. Então você teria um doll igual, limitado, não com todas as funções, mas que fosse a réplica. Todos os bonecos são chamados no nome original, exceto pela descrição lembrança do Museu de Tais. Então, quando você pega a réplica, vem descrito embaixo que é uma lembrança do Museu de Tais. Pouca gente sabe, mas no subsolo de Tais tem um museu que abre todo domingo, que você pode ver todos os dolls, entendeu? Minha pergunta é, por que a boneca do Cateroide? Por que o Cateroide Doll é chamado de Crimson Doll, em vez do nome original Cateroide? Alguns fansites ainda o chamam de Cateroide Doll, mas no jogo você pode ver no mercado o Crimson Doll e nenhuma evidência de que o Doll é do Cateroide, exceto a original, que não é negociável. Por que assim? Embaixo temos uma resposta. Oh, interessante! Eu nem sabia! Eu tenho uma ideia! É claro que não tenho certeza se é verdade. Então me corrija se estiver errado. Por favor, relaxa. Tô aqui pra isso. Pelo que eu me lembro, Cateroide é o sobrenome do administrador desse ex-fansite, Júlio Cateroide. Temos a imagem aqui onde ele pegou o meu nome. Printou. Primeiro, Cateroide é o nome do canal e Júlio é o meu nome. Eu me chamo de Júlio Cateroide por causa do canal, mas o meu nome verdadeiro é Júlio César. Cateroide não significa nada, quer dizer, significa o nome de um canal de tíbia. Foi o nome que eu criei, da bunda. Eu vou ter que ficar explicando nos detalhes ou você vai ficar quieto aí? Ele se juntou ao sistema de fansite apenas para ter esse doll. E deixou logo após ser implementado no jogo. Agora ele ainda está ativo como youtuber. Aí você acertou. A parte do youtuber. A primeira parte não. Calma aí que eu vou explicar. Porra. Então provavelmente a Cibsoft não quer mais homenageá-lo. Deixa eu fazer um parênteses aqui. Muita gente me encontra e fala: parabéns, Cateroide. Eu vi que a Cib fez um doll em seu nome. Você merece, cara. Foi homenageado. Esse cara é foda. Oh! Eu faz tempo que não apareço. Só vou falar uma coisa. Vai falar nada, pera aí. Muita gente me dá os parabéns porque a Cip fez um doll pra mim. Não é assim. O doll só foi feito quando eu virei fansite. Isso acontece com todo mundo que vira fansite. Se você se ingressar hoje, sei lá, você criou o nome aí, Guild Bank Tibia, e você colocou lá pra se inscrever, foi avaliado durante um tempo pela Cip, fez todas as suas publicações normais e corretas, a Cip vai permitir que você vire um fansite. E com isso, você tem direito de ter um doll para representar o seu fansite dentro do jogo. É somente isso que você ganha, nada mais. Ganha um doll quem desenha, ganha outro doll quem é fansite e tem direito a um doll também quem te ajudou. No meu caso, teve um Cateroide doll pro carinha que desenhou, eu peguei um e dei um pro Giovanni do Tibia BR, porque ele ajudou o Cateroide a se tornar fansite na época. Agora, todas as despesas do site saem do seu Forever, inclusive na época
época, era até que fácil você se tornar fansite. Mas o meu caso, como eu já expliquei nesse vídeo aqui, ó, foi diferente. Eu vou resumir pra vagabundo não ficar falando merda. Eu entrei pro sistema de fansite. Ou seja, eu era fã... O quê? Repita comigo. Site. Isso, bonito. Não era fã YouTube. Não era fã Instagram. Era fã site. Beleza? Com isso, eu perguntei pra eles se eu poderia fazer vídeos de outros jogos no meu canal. A resposta foi clara. Sim, você pode fazer os vídeos desde que você não divulgue esses vídeos no site. Totalmente plausível, afinal é fã... E logo mandei a mensagem pra eles dizendo: eu vou fazer um vídeo do PocoX Games e eu gostaria de saber se, mesmo assim, eu não publicando no site, teria problema. A resposta deles foi bem clara. Não teria problema fazer vídeo do PocoX Games, afinal, eu não estaria divulgando no site. Então eu poderia fazer. Em seguida, eu recebi a proposta do Zezenia. E de novo, mandei um e-mail perguntando: sei muito bem que não tem problema nenhum eu fazer vídeo de outro jogo no meu canal do YouTube, desde que eu não publique no site. Porém, a pergunta é: vou fazer um vídeo do Zezenia porque eu recebi uma proposta deles. Tudo bem pra vocês? E é aí que o bagulho ficou louco. Eles me proibiram dizendo que eu não poderia fazer vídeo do Zezenia, mesmo eu não tendo um sistema de fã YouTube, era só fã... Caralho, você já tá esperto, hein, meu? E ainda alegou na época que eu não poderia fazer vídeo do Zezenia porque o Zezenia roubou eles. E aí eu pergunto... Pergunta pra vocês! E aí eu com isso. Se Zezenia roubou eles, como a própria Rejana disse, eles que se resolvam no cartório, vai na delegacia da esquina. Como eu já tava vindo de três parcerias que praticamente estava puxando a rédea do meu canal, dizendo que era melhor eu parar de falar palavrão, que era pra eu ter uma postura, me arrumar melhor. Na época do programa Tibiano, em que os palavrões eram totalmente uma essência do bagulho, tanto é que eu comecei a falar do pessoal que tem ouvido de veludo, e toda vez que ia aparecer forte abraço, eu colocava um forte abraço. Surgiu nessa época. Pensei cá com os meus botões. Continuo com a parceria com a CIP, que eu não tô ganhando nada. Ou continuo com o meu projeto do meu jeito, seguindo a minha identidade. E foi o que eu fiz. Eu confrontei eles fazendo um vídeo do Zezenia. E em seguida eu perdi o fansite. Só porque eles não quiseram que eu fizesse vídeo do Zezenia. Então não, eu não entrei no sistema de fansite só pra ganhar o doll. E não, eu não tenho um doll só porque ela quis me homenagear. Inclusive tem gente embaixo pensando que Cateroide é seu sobrenome? Como na identidade? Eu pensei que era um nome artístico, mas é. E essas foram algumas coisas que eu encontrei na internet. Tem mais, mas vai ficar pro próximo vídeo. Mas agora eu quero saber de você. O que você achou desse vídeo, desse formato? Querem ver mais o que tem? Eu posso mostrar mais coisas? Tem vídeos no YouTube que, olha, dá uma vergonhinha alheia. Use o campo dos comentários aqui embaixo, é totalmente de graça. Se você ainda não é inscrito, não se inscreva de se esquecer no canal. Vocês sabem muito bem que eu sou bem amigável e não tenho por que ficar ameaçando ninguém na parte de inscrição. Você vai se inscrever naturalmente por vontade própria. Eu não sei nesse momento para onde você tá olhando, mas é bem perigoso. Eu vou ficando por aqui e desejo que você tome no olho do seu forte abraço! Forte abraço! Não dá para falar, velho. Forte abraço! Eu vou ter que sair sem conseguir falar um forte abraço! Eita!